os grãos que formam espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação diante do altar. A vida por meu irmão diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por meu irmão. O grão caído na terra só vive se vai morrer. É dando que se recebe, morrendo se vai viver. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por